tá? Então, nós vamos estudar as palavras que têm letrinhas que possuem o som de S. Tem algumas que não são S, mas elas têm o som de S quando a gente fala, certo? Então, a gente vai estudar o S propriamente dito. Desliga o áudio porque tá dando microfonia. Sim. Você vai desligar aqui, certo? Tia vai desligar. Liga para tia não desativar aqui. Desligaram? Pronto. Nós vamos estudar o S, que tem o som de S. O SS, que tem o som de S também, né? Assim. O C, que em algumas palavras o C tem som de S. E o C cedilha também, quando ele está em algumas palavras, ele também vai ter o som de S. E a minha conexão tá saindo. A de quem? A minha, né? Por que tá saindo a conexão? Tá ajeitando a internet aqui. Ah, certo. Pronto. Desativar aí o microfone. Tá conseguindo me ouvir? Pronto. E também tem duas letrinhas, que é o SC. O SC, quando ele tá dentro da palavrinha, em alguns momentos ele vai ter o som de S também. Certo? A gente vai fazer com vocês de novo compartilhamento de tela, para vocês prestarem atenção justamente nessas regrinhas. Quando é... Tá voltando a internet, tá voltando. Quando é que o meu SS vai ter som de S? Onde é que o SS vai aparecer? Onde é que a palavra que tem um S só? Onde é que esse S vai aparecer? Vocês vão entender bem direitinho, tá? Prestem muita atenção. Tia vai explicar para vocês. Quem tiver dúvida, liga o microfone, um de cada vez e pergunta, certo? Prestem atenção, porque quando eu terminar, eu vou fazer perguntas. Se preparem aí. Desliga o áudio. Ok. Todo mundo está conseguindo visualizar a tela? Sim. Sim? Ok. Então, quem tiver dúvida, vai chamar, certo? Eu tô vendo. Pronto, aí desliga o microfone. Tia, a senhora não acredita em uma coisa. O quê? Maria não tá aqui também, mas outra coisa. Ela vai tomar 3 vacinas. Eita, estudinho, Ela vai voltar aqui chorando. Vamos lá. Vamos lá, gente. Então, a gente vai estudar as palavrinhas com S, C, cedilha, SS e SC, que possuem o som de S. Vamos lá. Quando é que a letra S, ela vai ter o som de S. Geralmente, as palavras que têm som de S com a letra S, o S vai aparecer no início da palavra. Como, por exemplo, vocês têm aí a palavrinha sonho. Tia destacou o S, ele não está no começo da palavra? Então, o S sozinho, ele geralmente vem no começo da palavra, ele vem no início da palavra, certo? Mas o S também vai aparecer após uma consoante, como é o caso aí da palavra ensino. A palavra ensino, nós temos o S aparecendo depois da letrinha N, que é uma consoante, certo? E a gente também tem o S aparecendo no final da sílaba, no final de sílabas. Por exemplo, quando a gente vai separar as sílabas da palavra estudo, não fica es,
tracinho tu, tracinho dó. Então, o S está no finalzinho da sílaba do S. Certo? Tudo bem até aí? Todo mundo entendeu? Vamos lá. Vamos para o próximo slide. E a combinação de SS? A combinação de SS tem o som de S, certo? O SS, ele vai vir no início da palavra? Não, ele não vem no início da palavra. Tá? Ele não vem no início da palavra, ele vem entre as vogais. Muito bom. Então, por exemplo, a palavrinha gesso. Olha o SS onde está. Entre o E e o O. Então, o SS sempre vai vir entre uma vogal e outra. A letra C. Vai ter palavras que vai ter o C e o C vai ter som de S. Uhum. Isso mesmo, gente. Olha só. Quando é que esse C vai ter som de S? Quando ele vir acompanhado das vogais E e I. Olha o exemplo. A palavra doce. Olha como eu falei. Doce. Doce é como se tivesse um S lá, mas não é S. É a letrinha C, certo? E ela veio acompanhada da vogal E, tá vendo? Ela veio antes do E, muito bom. E a palavra tecido, se escreve com S, tecido? Não! Tecido se escreve com C, mas esse C tem o som de S, muito bom. E esse C, ele tá vindo antes de quem? Da letrinha? Então, a letra C, desliga aí o fone. A C, ela tem S. A letra C tem o som de S quando vem perto da letra da vogal E e da vogal I. Desliga aí o microfone. Paciente profissional e tratamento. Eu não estou conseguindo escutar direito. Quem estiver com o micro ligado, desliga aí o micro. Desliga aí o micro. Você não pode. Certo? Pronto, vamos lá. Todo mundo está me ouvindo agora? O computador tá bugado. Pronto, desliga o áudio. Se não fica barulho, a gente não consegue ouvir. Olha só, quando eu tenho a combinação SC, essa combinação ela vai ter também o som de S, gente. Isso mesmo. E esse SC vai vir acompanhado das vogais E e I, certo? Por exemplo, nessa palavrinha descida, olha, o SC veio depois do E, veio antes do I. E sempre o SC, ele vai aparecer entre vogais. Aqui na palavrinha nascer, que tia colocou o exemplo para vocês, o SC tá entre a vogal A e a vogal E. Muito bom. E agora, a letra C cedilha. O C cedilha com som de S. Quando é que ele vai ter o som de S? Quando ele vir acompanhado das vogais A, O e U. Por exemplo, aqui, ó, a palavra abraço. O C cedilha veio pertinho do A e veio pertinho do O. Esse C cedilha tá com som de S? Sim, tá com som de S. Por quê? Porque ele veio acompanhadozinho das vogais A, O e U, certo? Vamos mais adiante. Eita, um para casa, que legal! Olha, livro, página 48 a página 51. Anotem aí.
Tia, eu não Calma sei. aí, calma. Oi, fala. Todo mundo entendeu? Calma aí, tio. Sim ou não? 8. Mãe, achei um negócio engraçado. Porque tem o teu seta aqui de contato. Como aqui eu tenho outro seta de computador. É a seta de lá, João, da professora. Fica aí calado para entender. Todo mundo tá anotando aí. É a minha setinha, João. Olha ela aqui, ó. É a setinha dela. Quando todo mundo terminar de notar o para casa, fala para mim que terminou. Eu já terminei. Ô, tia, Oi. Já terminei. meu pai vai comprar um computador. Quando ele chega, ele disse que vai deixar eu fazer as aulas no Zoom, no computador dele. Ô, tia, tem como a senhora ver minha setinha? Não tem como te ver tua setinha, não. Tia, tá no computador, João. Todo Também mundo tô. notou? Eu tô perto da senhora. Todo mundo notou? Setinha. Sim ou A não? setinha tá perto da senhora. Escuta, João. Todo mundo já notou? Sim. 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 Lucas notou? Sim. Ok. Sim. João também notou. Renan notou? Notou, Renan? Não, mãe. Ilana notou? Mil comunicações. Alisson notou? Sim. E Arthur? Notou? A mão. Certo. Ok. Falta alguém ainda terminar de notar? Não? Não. Beleza. Voltamos nós aqui, tá? Eu vou esconder a Mexa setinha. não, João.